especial a nossa secretária da Saúde, Anita Bergman. O Conselho de Secretários de Saúde do Estado do Rio Grande do Sul recebe nesta manhã, aqui no Palácio, a apresentação deste grande projeto, projeto inovador que dialoga na linguagem dos jovens para os jovens. Sem dúvida nenhuma, é algo característico da nossa secretária de Estado, que é inovadora, que acredita em novas experiências e novas façanhas, como ela tanto nos fala na reunião dos secretários. Cumprimento também a diretora Ana e toda a sua equipe, né? Letícia Iqueda, uma grande profissional, excelente no que tange o assunto da prevenção do HIV/AIDS. Mas nessa manhã, o Conselho de Secretários do Rio Grande do Sul formaliza o reconhecimento e o apoio, secretária Anita Bergman, para execução nos municípios quanto ao projeto aqui apresentado. Sabemos que os índices estão bastante altos e que também é preciso trazer para a pauta. Tem que estar na pauta dos nossos jovens, da nossa mídia, a questão do HIV/AIDS. Não podemos esconder. Os índices estão aumentando e acabou a era em que nós tratávamos prevenção com os folders, entregando folders nos nossos municípios de como prevenir o HIV. Foi demonstrado aqui uma linguagem dinâmica, uma linguagem que o jovem entende. É isso que nós precisamos, secretária, e sem dúvida nenhuma será um grande sucesso nesse estado. Tive a oportunidade no meu município de Rio Grande de convidar também a doutora Letícia Iqueda, onde começamos um trabalho neste sentido e que, sem dúvida nenhuma, é um sucesso, e este trabalho apresentado pelo estado será, sem dúvida nenhuma, uma das grandes ações que o Estado do Rio Grande do Sul desenvolveu para os jovens quando o assunto é prevenção do HIV/AIDS. Conte com o Conselho de Secretários do Rio Grande do Sul, porque todos nós, gestores, estamos parceiros para todas as ações que impactem na vida das pessoas. E esta é a nossa fala e cumprimento a todos os colegas secretários dos municípios prioritários que aqui estão. Um muito bom dia a todos. Parabéns, senhor governador. Pauta assertiva, didática também na condução desse novo projeto. Muito obrigado.